mangituka mtazama mantimba. Ai, mangizame. Akili saluluidi ke mangizame. Nesinzeza nkandela nkosi. Mkasa mama mami abaya. Uwiri kikisa lugu nambashi. Thank you.
todos os três? Eu. Tu estudas? Sim. E tu? Eu não. Não estás a estudar? Porquê? Eu não pai da minha vida, já não tenho três. Ai, ainda não se meteu na escola, né? Ah, mas pelo menos já estudaste pré... Primeira também já? Paraste em que classe mais ou menos? Eu sou primeiro. Sou primeiro? Já consegui descrever o teu nome? Ainda não, né? Quantos anos tens? Eu 8 anos. E Caçula, tem quantos anos? 8. 8 também? E tu? 11. Ah, então você já consegue escrever o teu nome? Ah, assim, nesse caso, hoje não foste na escola por quê? Estão de férias? De quantas semanas? Duas semanas. E eles com quem? Com a mãe, o pai. Sim. Ah, ok. Assim, quando vocês estão de férias, o que é que vocês têm feito mais uma vez? Revisar. Revisar? Mais o quê? Não vão no rio para apanhar, em casa, não ajudam a mamãe. Ajuda. Mais ou menos, quais são os trabalhos que vocês têm feito para ajudar a mãe? Lavar coisas. Loiça, mais que? Parecar. Ah, ok. E quando você crescer, o que é que você gostaria de ser futuramente? Carpinteiro. E você? Polícia. Polícia? Ah. Ok, e tu? Eu. Motorista. Motorista? Ah. Para conduzir caminhão ou esses carros pequenos? Carro pequeno. Carro pequeno. Ah. Ok. Assim, nesse momento, os teus irmãos também estudam? Sim. Ah. E quem fala kikongo aqui entre vocês os três? Sim. Você? Kumbwa, kumbwa kunani? Kumbwa kunani. É? Kumbwa kunani. Ah. E kula kwa? Kwa unazaonge? Kwani. Ah. Kula kwa? Quantos anos tem? Kumi? Ah, ok. Awau kuna kala mbuta nge zolala, zolao kala motorista? Sim. Wau kwei nge weli wau? Kole sumba mapapa. Mapa. Wau papa wau kwei kele papa? Papa, yani polisa, usalu kakala. Ah, usalu kakala. Papa muna, muna polisa kakala. Que está louca salamo na polícia? Njoka kakengelana. Ah, njoka kakengelana. Ah. Vova fioti kikongo, fioti. Kumbu kunan? Eu não falo kikongo. Não falas kikongo, né? Sim. Ah. E você nem um pouquinho, pelo menos, não fala kikongo? Já. Pelo menos um pouquinho só. Como que você quer aprender? Não quer aprender também? Porque você está aí na nossa terra, terra do Ijo. Não queres aprender pelo menos um pouquinho? Sim. Quero aprender. E como é que se chama água em português, em kikongo? Mai. Maza. E o peixe? Peixe, como é que se chama? E quanto é que custa mais ou menos um pão? Aqui, estou a ver aqui na nossa cidade, tem muitos pães. Quanto é que custa um pão mais ou menos? Estás aí na praça, falaste que estás aí comprar pão. Mãe mandou quantos pães? Dois. Dois pães? Sim. E cada pão custa quantos? 20. 20 quantos? Sim. E esses dois pães, pelo menos, vai chegar lá em casa? É da mãe. É da mãe? É só a mamãe que vai comer. Ah, como te chamas? Moraes. Ah, Moraes. Nome completo? Moraes Daniel Manuel. Ah, e hoje não foste à escola? Já estamos. Estão de férias. Estudas que classe? Sim. Quinta classe. Quinta classe, já consegue descrever teu nome normalmente? Sim. Ah, como, o nome completo do pai? Ah, ok. Tá. Muito obrigado, já? Já, ok. Bom passeio. Espera, espera, espera. Uhum. E diz lá, por que me deixa poeira na cara?
tem um significado, uma coisa desse? Não. Não? E por que tu achou para você pôr esse corno no rosto? Tá, será que é classe, sexta classe, né? Quinta. Quinta classe. E quando tu terminares os estudos, quando cresceres, o que é que tu pensas mais ou menos ser futuramente? Engenheiro de petróleo. Engenheiro de petróleo? Sim. Esse menino tem um bom sonho. Sim. Ele tá sonhando muito bem. E onde surgiu esse sonho de ser um dia um engenheiro de petróleo? Meu avô é engenheiro de petróleo, também é o que eu quero ser. Ah, é? Yeah? Sim. Ah. E como já estás de férias, o que é que tu fazes, né, nos tempos livres, mais ou menos? Jogar bola. Jogar bola, mas o quê? Jogar bola e ficar com meus amigos. Ok. E para aqueles que não estudam, não gostam de ir na escola, qual é que o conselho que você... Qual é o conselho que você quer dar naquelas pessoas que não gostam de estudar? O conselho que eu quero lhes dar é só... Olha para a câmera. O conselho que eu quero lhes dar é só que comece a ir na escola. Comece a ir na escola e depois? Depois para ter um futuro. Ok. E também ouvimos que há partes aqui... A parte daqui na nossa cidade do Uís, há muita delinquência, né? Há muita delinquência, há pessoas que não querem trabalhar, por exemplo, nós vimos aí tem oficinas, né? Há pessoas que querem ficar em casa, ficar em grupos que desmoraliza a população, os parentes em casa, né? Qual é o conselho que você quer dar para eles? O conselho que eu quero dar é só que deixa essa... Olha para a câmera. Deixa essa vida aí para terem uma vida melhor. Ok. É verdade. Ok. Muito obrigado. Muito obrigado. Yeah. Boa viagem. Yeah. Mana, como te chamas? Me chamo Jacinta. Jacinta, nome completo. Pode olhar para a cama. Rosa Alberto. Ah, Rosa Alberto. Assim, vindo de onde, Rosa Alberto? Vindo de casa. Vou fazer algumas contas aí na sala. Ah, ok. E como é que está tendo a nossa rotina aqui do Uís? Está sendo muito fixe, muito bom. Assim, os produtos nacionais, está muito cara. Como é que é? Os preços também, está muito alterado mesmo. Nas praças. Ok. Estudas, né? Estudas que classe? Estou fazendo nona classe. E nesse caso, o que é que tu pensas ser futuramente, quando tu cresceres mais, terminar o médio? Porque estamos a ver que nosso país está mudando alguns aspectos, melhorar o que está bom e corrigir o que está mal. O que é que tu pensas futuramente quando tu completares por aí 20 anos, terminar o médio? Eu gostaria de ser da investigação criminal. Ok, então nesse caso, quer se inclinar nessa área? Sim. Ok. E por quê? Por quê nesse caso? Porque tem muita delinquência, eu acredito que você é uma investigadora. Alguns casos, okay. Sim, porque a delinquência está mesmo muito, muito, muito mal, muito baixo. Ok, yeah, tá bem, foi um prazer. Então, nesse caso, agradecemos pela sua aparência, né? Ok, eu te agradeço. Ok, obrigado, tenha um bom dia. Yeah, ok, tá, obrigado.
costa aí de lá. Como é que é? Ele quer passar muito. É só assim. Eu estou falando, estou andando com uma família, essa família vem da, lá, não sei o que. Aí ele disse, ah, tu estás andando com a família, tá, eu ando com o carro assim, por quê? Vamos conversar, arranja qualquer coisa para não passar muito. Já escreveu, só está faltando assinar aí. Já escreveu, ele escreveu de outros carros aí que já passamos aqui. Aí ele passa muito. Não devia me falar que estamos aí na praça a comprar. Porque isso aí eu já lhe falei. Master, fly, stronger. Tip, shoutout uma nigga, mandona, azeite. Jorge Washington, a.k.a. Pauli. Casa assombrada. Eu não sou do vosso tipo, eu não canto o vosso estilo. Continuo mesmo stronger, estou cada vez mais esquisito. Eu não, faço uma rima pra estar numa cena. Eu não, foi do meu rosto por causa da drena. Eu não sou do vosso tipo, eu não canto o vosso estilo. Continuo mesmo stronger, estou cada vez mais tranquilo. Eu não, estou numa venda por causa da grana. Eu não, me torno juda por causa da fama. Primeiro rala pro João Ben, yes. E o outro rala vai pra mim. Se eu dizer que eu sou o melhor, claro que estaria a mentir, yes. Se eu dizer que o Bill não é o melhor, claro que estaria a mentir, yes. Eles tentam fazer comparações nos shows, mas sabem quem são os rappers bons. Sento ritmo, melodia, harmonia, tudo em dia. Curto o som, overflow, you know, fantasia. Por eu não ser do vosso tipo, eu me sinto mais tranquilo, yes. Totalmente fora da imigração, livre da vossa idade e da desilusão. Dos métodos parecidos, por eu ser bem instruído. Sei que o amigo do meu inimigo é meu inimigo. Aperto feras no jazigo, rappers aparecem quase o pingo. Nunca na bolsa sou um outro filho. Com os fantasmas e eles sentem frio. Tentam competir. Dão-me graças, cambada de lápis como a fia lápis, ouve o desafio. Frágil que nem navio, cantam por ilusão. E na música sabem porque é que vocês não batem. Porque desde pequeno nunca gostaram de confusão. Eu não sou do vosso tipo, eu não canto o vosso estilo. Continuo mesmo stronger, estou cada vez mais esquisito. Eu não, faço uma rima pra estar numa cena. Eu não, foi do meu rosto por causa da drena. Eu não sou do vosso tipo, eu não canto o vosso estilo. Continuo mesmo stronger, estou cada vez mais tranquilo. Eu não, estou numa venda por causa da grana. Eu não, me torno juda por causa da fama. Nossa batalha começa aqui, Eduardo Educador e Masterfly. Tem um Deus como suporte, provavelmente a gente já não cai. Faço maravilha em cada letra, tentar conosco nunca tenta. O duro coração partido e hoje sou locado é quem conserta. Queres ver meu lado feroz? Vai dizer locrata, não presta. Presta atenção a quem professa, não dê ouvidos a quem protesta. Regressei com tanta pressão, disseram que eu sofri mutação. Nunca vai nadar nesse beat, nem que praticar natação. Estamos sempre a caminhar, por isso não tenho estação. Naruto fica preocupado quando o locrata não está em ação. Eu bebo, mas não sou clone, de preferência agredir. Dizem bate um, bate todo, mas os caras querem me agredir. Eu não sou do vosso tipo, eu não canto o vosso estilo. Continuo mesmo stronger, estou cada vez mais esquisito. Eu não, faço uma rima pra estar numa cena. Eu não, foi do meu rosto por causa da drena. Eu não sou do vosso tipo, eu não canto o vosso estilo. Continuo mesmo stronger, estou cada vez mais tranquilo. Eu não, estou numa venda por causa da grana.